Show, autocríticas excessivas. Cinco afirmações para fluir sem autocríticas excessivas. Ficar feliz no seu dia a dia. Primeiro, eu sou uma pessoa humana que erra e acerta. Segundo, eu posso reconhecer o quanto me esforço sem criticar possíveis erros meus. Terceira, diminuo o grau de exigências e aumento o grau de satisfações. Quarta, diminuo pensamentos extremistas, frustrações e paro de me auto-sabotar. Quinta, eu libero o excesso de perfeição sem sentir rejeição. Ao se perceber sendo autocrítica no controle, expire pela boca entreaberta e tocando no timo, diga, ativando nas minhas células, sou um ser humano, ativando, ativando, ativando. Deixo dicas todos os dias para ajudar você a superar medos e crenças limitantes. Siga meu perfil para aprender como desbloquear e prosperar em todas as áreas da sua vida.